Eu das gambas. Hã? Eu das gambas. Quais gambas? Sei lá. Também não sei. Chupa lá. Para a costa, não vai não. Não vai não. Para a costa, vai apanhar um trânsito do caralho. Nascido na farmácia Franco. Sou Kim Pascoal, como é que é? Está tudo uma boa ou não? Hã? Ah, sim, está bem, sim, está bem, sim, está bem. Não estejas a incomodar as pessoas, anda lá. Ainda que o mar está a se afastar. Oi. Cada vez vai. Exato, está aí a próxima. A água chegava lá a ponto. A água chegava lá a ponto. A água chegava lá a ponto. Pois dizem que eu estou a transpirar. Ah, eu sou caralho, a gente está gostado, não sei lá. Está a gravar? Ah, eu não estou a gravar. Está a gravar? Agora manda-me um banho. Olha aí, Fani. Estou a Fani. Olha aí, Fani. Olha aí, a televisão engana com a graça. Puxa essa merda. Puxa, puxa. Puxa. Tem burra. Olá, Patrícia. Olá! Eu parto já a máquina toda! Não! É Serginho! É Serginho! Olha, fica! Agora,
por Cosmo Damião, eu fiz tudo de vermelho e branco, Benfica, no meu coração. Glorioso SLB, glorioso SLB, glorioso SLB, ale, ale. Nascido na farmácia de Franco, por Cosmo Damião, eu fiz tudo de vermelho e branco, Benfica, no meu coração. Farmácia Franco, o Portosmo Damião, eu visto de vermelho e branco, Benfica do meu coração. Glorioso SLB, glorioso SLB, glorioso SLB, ale, ale. Na Farmácia Franco, vermelho e branco, fica no meu coração. Glorioso SLB, glorioso SLB, glorioso SLB, ale, ale. Na farmácia Franco, por Cosmo Damião, eu visto de vermelho e branco, fica no meu coração. Glorioso SLB, ale, ale. Eu acho sim, eu acho sim.